Este é o canal Via de Oração, sejam bem-vindos. Rezaremos o ofício das benditas almas do purgatório. Iniciemos. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Abrirei meus lábios em tristes assuntos, para sufragar aos fiéis defuntos. Sede em meu favor, Salvador do mundo e das almas santas do lago profundo. Nós vos pedimos pronta salvação, preferindo aquelas da nossa atenção, para que por vós, Jesus, sumo bem, elas já descansem para sempre. Amém. Deus vos salve, Cristo, em vossa paixão, Redentor das almas dos filhos de Adão. Por tal benefício público e notório, socorrei as almas lá no purgatório. Não entreis com elas, Senhor, em juízo, para que não tenham total prejuízo. Porque na presença do crucificado, nenhum dos viventes é justificado. Pelo sacrifício da Sagrada Missa, não useis com elas da vossa justiça. Com as tristes almas, meu Senhor, usai, das misericórdias de Deus vosso Pai. Vós sois o Cordeiro todo ensanguentado, para o bem das almas tão sacrificado. Supra o vosso sangue precioso e santo, o dever das almas que padecem tanto. Peçamos a Deus a eterna luz, para os que já dormem em Cristo Jesus. Ouvi, meu bom Deus, o deprecatório, em favor das almas lá no purgatório. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oração. Onipotente, misericordioso Deus e Senhor nosso, supremo dominador dos vivos e dos mortos, pelos merecimentos infinitos do vosso unigênito Filho e também pelos grandes merecimentos da sempre Virgem Maria, sua mãe, e por todos os merecimentos dos bem-aventurados, concedei propício o perdão das penas que merecem as almas dos fiéis defuntos, pelas quais fazemos essas preces, para que, livres do purgatório, vão gozar da eterna glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Sede em meu favor, Salvador do mundo e das almas santas do lago profundo. Nós vos pedimos pronta salvação, preferindo aquelas da nossa atenção, para que por vós, Jesus, sumo bem, elas já descansem para sempre. Amém. Deus vos salve, excelso, Senhor compassivo, das almas que penam entre o fogo vivo. Segundo o batismo lhe dais, meu Senhor, batismo de fogo purificador. Como em Babilônia os três inocentes, só de vós se lembram nas chamas ardentes. Só a vossa clemência as pode remir, do fogo que arde sem as consumir, fogo que formastes com tais predicados, para expiação dos nossos pecados. Muito mais ativo que o calor do sol, pior que uma fraga, que um vivo crisol. Supra o vosso sangue que é tão meritório, o dever das almas lá no purgatório. Aplacai das chamas também o calor daquele tremendo fogo expiador. Peçamos a Deus a eterna luz para os que já dormem em Cristo Jesus. Ouvi, meu bom Deus, o deprecatório em favor das almas lá no purgatório. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oração. Onipotente, misericordioso Deus e Senhor nosso, supremo dominador dos vivos e dos mortos, pelos merecimentos infinitos do vosso unigênito Filho, e também pelos grandes merecimentos da sempre Virgem Maria, sua Mãe, e por todos os merecimentos dos bem-aventurados, concedei propício o perdão das penas que merecem as almas dos fiéis defuntos, pelas quais fazemos essas preces, para que, livres do purgatório, vão gozar da eterna glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sede em meu favor, Salvador do mundo, e das almas santas do lago profundo. Nós vos pedimos pronta salvação, preferindo aquelas da nossa atenção, para que por vós, Jesus, sumo bem, elas já descansem para sempre. Amém. Deus vos salve, Pai de misericórdia, onde resplandece a paz e a concórdia. Por tal excelência que em vós adoramos, socorrei as almas por quem suplicamos. Tão aferrolhadas como Manassés, mover não podem suas mãos nem pés. Privadas de verem ao grande Adonai, seu eterno Rei, seu divino Pai, mais penalizadas do que Absalão, por já não gozarem de Deus a visão. Como Santo Jó, tão amargamente, lágrimas derramam para Deus somente. Qual o Rei Profeta, seus olhos aflitos, estão já enfermos por falta de espírito. Médico divino, só vossa virtude pode dar às almas eterna saúde. Peçamos a Deus a eterna luz para os que já dormem em Cristo Jesus. Ouvi, meu bom Deus, o deprecatório em favor das almas lá no purgatório. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oração. Onipotente, misericordioso Deus e Senhor nosso, supremo dominador dos vivos e dos mortos, pelos merecimentos infinitos do vosso unigênito Filho, e também pelos grandes merecimentos da sempre Virgem Maria, sua Mãe, e por todos os merecimentos dos bem-aventurados, concedei propício o perdão das penas que merecem as almas dos fiéis defuntos, pelas quais fazemos essas preces, para que, livres do purgatório, vão gozar da eterna glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sede em meu favor, Salvador do mundo, e das almas santas do lago profundo. Nós vos pedimos pronta salvação, preferindo aquelas da nossa atenção, para que por vós, Jesus, sumo bem, elas já descansem para sempre. Amém. Deus vos salve, nosso divino mecenas, protetor das almas que estão entre penas. Vós sois nosso irmão pela humanidade, nosso advogado com a divindade. Derramai mil graças dessas vossas mãos sobre aquelas almas dos nossos irmãos. Obrai, pois, com elas, já com brevidade, um gasto estupendo de vossa bondade. Apressai as horas, chegai os momentos de finalizarem seus grandes tormentos. Não vos recordeis dos tempos passados, quando cometeram seus grandes pecados. Supra o vosso sangue tão satisfatório, o dever das almas lá no purgatório. Acabai as vossas correções fraternas para as que já gozem delícias eternas. Peçamos a Deus a eterna luz para os que já dormem em Cristo Jesus. Ouvi, meu bom Deus, o deprecatório em favor das almas lá no purgatório. Pai nosso que estais no céu,
santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oração. Onipotente, misericordioso Deus e Senhor nosso, supremo dominador dos vivos e dos mortos, pelos merecimentos infinitos do vosso unigênito Filho, e também pelos grandes merecimentos da sempre Virgem Maria, sua Mãe, e por todos os merecimentos dos bem-aventurados, concedei propício o perdão das penas que merecem as almas dos fiéis defuntos, pelas quais fazemos essas preces, para que, livres do purgatório, vão gozar da eterna glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sede em meu favor, Salvador do mundo, e das almas santas do lago profundo. Nós vos pedimos pronta salvação, preferindo aquelas da nossa atenção, para que por vós, Jesus, sumo bem, elas já descansem para sempre. Amém. Deus vos salve, Cristo, pastor piedoso, das almas benditas do lago penoso. Libertai as almas, pastor sempiterno, daquele lugar junto do inferno. Qualquer dessas almas, que pena terá, porque no inferno quem vos louvará? Nestas tristes almas, Senhor, acabai os justos castigos de Deus vosso Pai. Supra o vosso sangue tão satisfatório, o dever das almas lá no purgatório. Quebrai, meu Jesus, poderoso e forte, aquelas prisões dos laços da morte. Seja o vosso braço libertador das almas que penam em tanto rigor. Por vós finalize, Jesus soberano, nestas tristes almas a pena do dano. Peçamos a Deus a eterna luz para os que já dormem em Cristo Jesus. Ouvi, meu bom Deus, o deprecatório em favor das almas lá no purgatório. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oração. Onipotente, misericordioso Deus e Senhor nosso, supremo dominador dos vivos e dos mortos, pelos merecimentos infinitos do vosso unigênito Filho, e também pelos grandes merecimentos da sempre Virgem Maria, sua Mãe, e por todos os merecimentos dos bem-aventurados, concedei propício o perdão das penas que merecem as almas dos fiéis defuntos, pelas quais fazemos essas preces, para que, livres do purgatório, vão gozar da eterna glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sede em meu favor, Salvador do mundo, e das almas santas do lago profundo. Nós vos pedimos pronta salvação, preferindo aquelas da nossa atenção, para que por vós, Jesus, sumo bem, elas já descansem para sempre. Amém. Deus vos salve, Filho do Onipotente, com as tristes almas sempre tão clemente. Tende compaixão dessas tristes almas, que estão padecendo rigorosas chamas. Bem como as escuras do rico avarento, padecem as almas outro igual tormento. Assim como os cervos dos vales e montes, quando sequiosos procuram as fontes, assim mesmo as almas querem excessivas, só a vós, meu Deus, fontes de águas vivas. Mandai-lhes propício as águas da graça, para melhorarem daquela desgraça.
o perdão das almas, Senhor, alcançai, das misericórdias de Deus vosso Pai. Vosso sangue seja propiciatório de Deus para as almas lá no purgatório. Peçamos a Deus a eterna luz para os que já dormem em Cristo Jesus. Ouvi, meu bom Deus, o deprecatório em favor das almas lá no purgatório. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oração. Onipotente, misericordioso, Deus e Senhor nosso, supremo dominador dos vivos e dos mortos, pelos merecimentos infinitos do vosso unigênito Filho, e também pelos grandes merecimentos da sempre Virgem Maria, sua Mãe, e por todos os merecimentos dos bem-aventurados, concedei propício o perdão das penas que merecem as almas dos fiéis defuntos, pelas quais fazemos essas preces, para que, livres do purgatório, vão gozar da eterna glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Converta-nos, Deus, a nós todos juntos, para sufragarmos os fiéis defuntos. Sede em meu favor, Salvador do mundo e das almas santas do lago profundo. Nós vos pedimos pronta salvação, preferindo aquelas da nossa atenção, para que por vós, Jesus, sumo bem, elas já descansem para sempre. Amém. Deus vos salve, esposo das almas fiéis, que estão padecendo tormentos cruéis. Olhai compassivo para as fadigas dessas que não são vossas inimigas. Mesmo assim vos amam em tal padecer, sem aqueles toques de doce prazer. Como as virgens loucas foram imprudentes, perdoai as suas ações negligentes. Celebrai depressa as núpcias eternas, com aquelas almas humildes e ternas. Conduzi-as logo à feliz herança da vossa suprema bem-aventurança. Transporta já, sem mais dilação, para os tabernáculos da Santa Sião. Por vós gozem elas, sem maior detença, os doces efeitos da vossa presença. Peçamos a Deus a eterna luz, para os que já dormem em Cristo Jesus. Ouvi, meu bom Deus, o deprecatório, em favor das almas lá no purgatório. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oração. Onipotente, misericordioso, Deus e Senhor nosso, supremo dominador dos vivos e dos mortos, pelos merecimentos infinitos do vosso unigênito Filho, e também pelos grandes merecimentos da sempre Virgem Maria, sua Mãe, e por todos os merecimentos dos bem-aventurados, concedei propício o perdão das penas que merecem as almas dos fiéis defuntos, pelas quais fazemos essas preces, para que, livres do purgatório, vão gozar da eterna glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Oferecimento. Nós vos oferecemos, ó bom Deus propício, pelas tristes almas este breve ofício. Vós que sabeis tudo quanto nós pensamos, bem sabeis que almas hoje sufragamos. Participem todas por vossa bondade, conforme a justiça e a caridade, para que por vós, Jesus, sumo bem, em paz já descansem para sempre. Amém. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.